E atenção, gente, olha, quem tem entes familiares enterrados eh, no cemitério municipal de Santo Antônio, atenção para o prazo para reforma e limpeza dos túmulos, né? O dia de finados está se aproximando e o prazo para que familiares e amigos realizem aí reformas, manutenção e pintura dos túmulos encerra-se neste domingo, gente, dia 27. Após essa data, apenas limpezas serão permitidas. Acompanhe a reportagem. A movimentação no cemitério municipal de Santo Antônio, em Três Lagoas tem sido intensa nas últimas semanas devido à aproximação do Dia de Finados, celebrado em 2 de novembro. A prefeitura tem realizado várias ações para deixar o local um ambiente mais agradável para quem vai visitar os túmulos. O secretário de administração, Gilmar Taboni, falou dos preparativos para o Dia de Finados. Dia 2 de novembro está chegando, o Dia de Finados é uma data importante, né? uma data que as famílias, né, vêm até o Campo Santo local, ao nosso cemitério Santo Antônio, para ver os entes queridos, né, que estão sepultados aqui. Então a gente é, tem uma expectativa muito boa e já estamos com os preparativos todos adiantados, né. A gente sempre tem uma parceria muito grande com as secretarias de infraestrutura, com o meio ambiente, com a secretaria de desenvolvimento e as outras secretarias que dão suporte, né, assistência social, a própria saúde que também está envolvida nessa, nesses preparativos. Então a... A manutenção, a limpeza já está bem adiantada, considerando né, que nós temos alguns prazos a ser cumpridos, então já está bem adiantada, já está quase tudo pronto, os preparativos para essa data importante para nós. O prazo para a reforma, manutenção e pintura nos túmulos termina neste domingo, 27 de outubro. Após essa data, apenas limpezas serão permitidas. Na semana que vem, se tem alguma limpeza que seja leve, lavar os túmulos, essas coisas podem acontecer durante a semana normalmente. A limpeza pesada, que é reforma, que quer que tem entulho, essa a gente recomenda que seja feito só, temente, só até o dia de domingo, né, até o dia 26, justamente para que a gente não chegue no dia de finados e aí as pessoas se deparem com sujeira, com entulhos em cima dos túmulos, né, ou do lado dos túmulos. Isso atrapalha muito. E As famílias, às vezes, eu limpo o meu túmulo e jogo isso no túmulo do vizinho e as pessoas não gostam, com razão. Então a gente orienta que não aconteça. Né? É, a limpeza pode continuar acontecendo, a gente vai ter isso, então está tudo preparado, a gente tem. Uma equipe aqui de plantão o dia todo no cemitério, das 7 às 17. A gente tem vigia aqui à noite, mas o horário é que a gente recomenda que as pessoas venham até o cemitério para fazer esse trabalho até as 17 horas. A previsão é de que mais de 10 mil pessoas passem pelo cemitério municipal Santo Antônio somente no dia de finados. Na véspera e no dia, mais de 15 mil pessoas deverá passar pelo Campo Santo local. Devido à movimentação, o cemitério terá um horário e programação de funcionamento especial. No dia de Finados, a gente já tem uma missa bem cedo, né, que é a missa às 6 horas da manhã. Então, nesse dia a gente abre das 6 até às 18. Então, no dia dois, que é um sábado, nós estaremos aqui das 6 da manhã até às 18 horas com equipe à disposição para acompanhar. nossa equipe tem cadeira de roda para o pessoal que precisa se locomover. Nós temos o carro aqui também elétrico que a gente consegue fazer algum transporte. Então, Nesse dia a gente vai ter esse horário estendido das 6 até as 18 horas. Na sexta-feira, o horário é normal, das 7 até as 17. E no domingo também teremos o horário das 7 às 17 e teremos apoio aqui. Porque tem aquelas pessoas que preferem vir no dia mais tranquilo ou vem antes fazer a visita, ou vem no dia depois, no dia domingo. Então nós também teremos uma estrutura esperando as pessoas aqui vou reforçar é, possivelmente teremos sol pode ser que tenha chuva então nós temos tendas espalhadas para que as pessoas tenham esse apoio dentro do cemitério as pessoas possam se locomover tem uma parada para descansar na visitação né dos túmulos mais visitados que é o Zeca Camisolo o túmulo do Brancão aí tem também o túmulo do do do, do, do camisa de couro então as pessoas aproveitam para fazer isso e a gente já está com tudo isso preparado para que as pessoas sejam recebidas e atendidas aqui pelo nosso pessoal o secretário destaca que a manutenção do cemitério é uma das prioridades da administração atual, que nos últimos anos realizou várias ações de melhorias no local. É, o nosso prefeito faz questão de cuidar disso, ele é muito cuidadoso com essas questões. Então o Ângelo Guerreiro ele, ele vê muito isso. Então a gente tem um cemitério muito limpo, pode observar que as pinturas são todas novas, todas renovadas, para que a gente tenha um ambiente agradável, que as pessoas possam visitar e sintam. É tranquilas aqui, né? Então a gente tem iluminação em LED, que essa iluminação ela fica todo dia até as 10 da noite. Então assim, a gente tem um horário limitado para estar aqui dentro do cemitério. Mas caso haja necessidade, por exemplo, de um sepultamento fora de hora, a gente tem iluminação e a gente tem condições de fazer isso até fora de hora.